Я вижу по глазам, что ты хочешь мне сказать. Later. No, now. I still love you. Eu estou aqui para te dizer que mesmo eu tendo vontade de te dar uma voadora a cada minuto que eu passo com você, mesmo eu tendo que te dar 3 tapas na cara a cada segundo, porque a cada segundo você é muito mais trouxa do que o segundo anterior, eu ainda te amo. Você é muito importante pra mim. E perto de mim, meu amor por ti só cresce. O autor dessa canção, seu coelhinho da Deep Web. Às vezes sou um babaca com meu baixinho, mas saiba que eu te amo mais que meu todinho. Lembra quando a gente se conheceu? Não foi em um shopping nem perto de um museu. Não foi bem clichê como na Malhação. Foi na barraca de pastel do tio João. Não fique bravo e nem fique mal. Você sabe que lisco que não é real. Duni, Duni, te vou beijar você. Ai, eu não posso, eu namoro. Pô, desculpa, viu? Eu posso, vem cá. Ah! Seu nome é Google? Não, por quê? Porque tudo que eu procuro só piranha no grupo do...
Pronto. Eu não diga nada. Tá bom, macho, eu confesso, mas eu tô apaixonado por tu mesmo. Quem foi que mandou tu ter esse sorriso tão lindo? Misericórdia. Bonito, né? Sua definição de bonito é preocupante. Caralho, que nessa foi de fuder.